Fala aí galera, tudo bem com vocês? Bem-vindos aqui no canal. Estamos no complexo portuário de Itajaí para registrar mais uma passagem de um navio. Esse navio aqui, ele não vai fazer manobra, ele não vai girar aqui na bacia de evolução 2. Ele vai atracar a Boreste, ou seja, Boreste, o lado direito do navio. Então, para atracar a Boreste, ele não precisa fazer a manobra agora na entrada, né? Mas na saída, ele vai ser rebocado de ré para cá, na bacia de evolução 2, faz o giro, a manobra, e aí sai de vante, né, de frente. Pessoal, esse navio aqui, ó, que está chegando agora, ele tem 330 metros de loa. Quando a gente fala loa, a gente está falando do tamanho do navio, de comprimento de fora a fora. Ou seja, da proa, a proa é a frente do navio, então mede-se da proa até a popa, que é a parte de trás do navio. Então, de proa a popa, que é o loa, nós temos 330 metros de comprimento. A gente vê nas imagens que o rebocador já vai encostando nele lá, né? A gente está gravando hoje de um ângulo diferente, a gente está na boca da barra, geralmente a gente grava em frente à bacia de evolução 2 ou lá próximo ao ferry boat, mas dessa vez a gente veio aqui no mole de Itajaí para pegar a entrada dele na boca da barra, né? Tentei acompanhar ele mais de longe, porém o zoom da câmera vai embaçar muito e eu não vou arriscar meu drone muito lá para dentro do mar, né? Então eu prefiro ficar aqui mais próximo mesmo da entrada da barra. Dá para pegar uma imagem bem legal no momento que os rebocadores vão chegando próximo do navio. E a boca desse navio, a boca é a largura máxima, a largura seria aí de Boreste a Bombordo, ou seja, Boreste, o lado direito, Bombordo, o lado esquerdo. Então, de Boreste a Bombordo, a boca do navio, largura máxima, ele tem aí 48 metros. E o ano de fabricação do navio, 2017. Esse navio aqui, ele navega com a bandeira de Portugal e vai atracar na Portonave. Lembrando que o porto de Itajaí, no presente momento, ele não vem recebendo navios de container, navios porta-container, só a Portonave. Na verdade, Itajaí recebeu um já, mas é um novo armador do Panamá, mas foi apenas um e ele era bem menor comparado aos navios que estão atracando na Portonave. Agora eu estou dando um zoom na câmera para tentar chegar bem mais próximo da proa do navio, para vocês verem como o bubo de proa, que é aquela bola, aquele nariz que está na frente do navio, ele está abaixo da linha da água. Geralmente a gente vê, pelo menos os últimos vídeos que eu gravei, estava bem visível o bubo de proa, e agora ele está bem abaixo da linha da água. Então esse bubo de proa, ele tem basicamente a função de romper a tensão da água e diminuir a resistência que a água oferece durante o avanço do navio. Ou seja, o bubo de proa, ele diminui o arrasto do navio com a água. E isso vai aumentar consideravelmente o rendimento do propulsor e a velocidade do navio, além de um consumo de combustível muito menor. Os senhores estão vendo essa fumaça branca que está saindo do navio? Essa fumaça aí não é fumaça de poluição não, pessoal. Essa fumaça é, na realidade, um sistema de depuração dos gases que são produzidos pela combustão da propulsão do navio. Isso se chama scrubber. E essa fumaça branca nada mais é do que vapor de água. Então, quando vocês estão vendo isso aí saindo do navio, é só vapor de água, não tem nada relacionado a queima de óleo não, conforme eu já vi gente comentando aí em um dos meus vídeos. Aqui nessas imagens a gente consegue ver os dois ferros do navio, que seriam a âncora. A gente fala ferro na linguagem náutica, a gente não usa o termo âncora. Então, os dois ferros ali bem visíveis nas imagens para vocês. Até o primeiro vídeo que eu gravei para o canal, o início de tudo, quando eu comecei o canal aqui no YouTube, eu tinha uns 400, 500 inscritos. O primeiro navio que eu filmei vinha escorrendo água ali pelo ferro, né? E aí alguém perguntou se era água de lastro, mas não é água de lastro não, né? Ah, Leandro, o que é o lastro? O lastro, ele funciona como um contrapeso, ou seja, né? Quando o navio, ele está sem carga, ele está em lastro. Então, quando o navio, ele chega no destino, se o navio, ele for receber alguma carga, né, se ele for carregar, ele vai deslastrar. Caso o navio for descarregar, né, ele deixa a carga que estava a bordo, ele vai preencher os tanques de lastro com água. Então, o navio, ele faz esse gerenciamento de água de lastro. E aí, isso pode ser feito pela troca oceânica ou por instalação de um sistema de tratamento a bordo do próprio navio. Mas, enfim, vamos deixar para falar sobre lastro, água de lastro, num outro vídeo, né? Senão eu vou ficar aqui 20 minutos falando de uma coisa que a gente só veio filmar a passagem do navio. Vocês
estão vendo aquela portinha ali no navio, no costado do navio? Tem uma escada ali pendurada. Essa portinha ali é por onde sobe o pilot, né? Ou seja, o prático que vai manobrar o navio. Então ele sobe e desce por aquela escadinha, aquela portinha. Essa escada ali é chamada escada de quebra-peito. Um dos momentos mais tensos da profissão da praticagem certamente é a subida e a descida do navio. Como a escada ela não é fixa no navio, se o prático ele faz um movimento ali muito brusco, vai que dê um vento bem na hora, pode acabar jogando também o prático contra o costado do navio. Imagine subir ali em alto mar, o movimento da lancha, as ondas, num dia de chuva. Realmente é bem arriscado a subida e a descida do prático no navio lá em alto mar. Quando está parado no porto, obviamente é bem mais fácil, mas realmente é bem arriscado. Pessoal, não esqueça de deixar o seu like, galera, ajuda a gente aqui no canal. Você que não é inscrito no canal, inscreva-se. Se você gosta da área naval, inscreva-se aqui no canal. A gente sempre está trazendo conteúdos relacionados a navios, embarcações, Marinha do Brasil, Marinha Mercante, algo relacionado ao mundo marítimo. A gente vai começar a fazer umas matérias aqui também sobre os canais que tem aí pelo mundo, né? Canal do Panamá, canal de Suez. Tem um monte de coisa nova que a gente vai trazer para o canal daqui para frente. Então, se você gosta do assunto, inscreva-se. E é muito importante ativar o sininho também, pessoal, porque, infelizmente, o YouTube ele não vem entregando os nossos vídeos para metade dos nossos inscritos não estão recebendo notificação de vídeo. Então, é muito importante ativar o sininho também. Chegando aqui com o drone pertinho, o navio está passando bem rápido. Aqui a gente vê o castelo de proa do navio, que é essa parte aqui da proa, né, chamado castelo de proa. Eu sempre falo, galera, estar aqui pessoalmente é diferente do que ver pelas imagens, né? Pela imagem parece que o container é pequeno, o navio é pequeno, mas estando pessoalmente o navio ele é bem grande mesmo, né? São 330 metros, então é uma cidade flutuante. Para você ter uma ideia, o maior edifício do Brasil, que é o One Tower, ele tem 290 metros. Então esse navio cabe o One Tower deitado em cima dele e ainda sobra espaço, então é realmente bem grande o navio. Então quem quiser ver esse navio aqui na região Itajaí Navegantes, vem aqui no Mole. Eu aconselho o Mole de Itajaí se você quer ver o navio passando. Se você quiser ver o navio manobrando quando ele gira na bacia de evolução 2, aí é bom ir ver pelo lado de Navegantes, que tem uma pracinha bem em frente à bacia de evolução onde ele faz o giro. E o lado de Itajaí, o Mole de Itajaí, você vê o navio passando, pelo menos aparentemente parece que é mais próximo do que ali de Navegantes. Eu geralmente gravo muito pelo lado de Navegantes, mas pelo lado de Itajaí eu percebo essa diferença na proximidade do navio com a galera que está aqui, né, os turistas, o pessoal que está aqui vendo o navio passar. Realmente o lado de Itajaí parece que o navio passa mais próximo. Pessoal, vou ficando por aqui, muito obrigado pela sua atenção. Qualquer coisa chama a gente no Instagram, LeandroLS01, manda sua pergunta por lá. Segue a gente lá também no Instagram, que a gente está produzindo conteúdos também relacionados a navios lá no Instagram, LeandroLS01. Fique com Deus, espero que tenham gostado do vídeo de hoje, nos vemos no próximo vídeo.